Caim. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Oh God. Então, meu, como é? Vá, faz lá pausa para começar isto. Piu! Uau! O Jorge não acredita no silêncio que me pausa. Foi uma pausa suficientemente interessante. Um grito gutural. Olha, sabes porque que isso era bom? Por favor. Para genérico do podcast de filatelia. Espetacular. Olha! Olá, viva! Boa tarde, como estão vocês? Muito my fellow nominated. My fellow nominated. We are nominated a Beckers. Gostava já de avançar o meu discurso, já é uma honra ser nomeado e se não ganharmos, ao menos estamos a trabalhar para... Não. Que é esta merda. Se não ganharmos, eu vou regar o vassalo não. Com qualquer tipo de sumo peganhento, daqueles tipo com pau-pera ou alguma merda qualquer daquelas horríveis. E metê-lo todo nu à beira de 10 colmeias de vespas asiáticas. Eu vou arranjar uma vespa marciana para te vir, que é daquelas que... E entra-te pelo esfíncter e rebenta a tua traqueia. Claro, pois. Agora fazer mal a si próprio, não. Aos outros. Aos outros não, é que está, mano. Jorge, repara, não é que nós não te queremos mal. Agora, as pessoas... As pessoas, no geral. Essas sim. Essas é que podem... Para elas verem o que é que lhes acontece. São muito cruéis, de facto. Não faleçam o vassal. Não vale eu perdi, estou a perder a esperança na humanidade, é por causa de coisas destas, estás a perceber? Evitem o falecimento do vassal. Sim, é verdade. Fomos. Queres começar por aí ou acabamos por aí? Não, começa já, que é para a gente passar isto e depois poder tratar de coisas sérias. Pá. Muito bem. Fomos nomeados, para quem não sabe, fomos nomeados para o Prémio do Público. Pelo pods.pt, o festival de podcasts que vai haver agora dia 9 de novembro, algures na cidade do demónio, que é ali abaixo da Alberca e acima da Palmada, e fomos nomeados porque as pessoas votaram em nós, vocês também votaram em nós, mesmo que não saibam, muitos de vocês votaram em nós, e fomos um dos 10 podcasts mais nomeados, o que é uma honra. E vamos tentar corresponder às vossas altíssimas expectativas no futuro próximo, e estamos agora em concurso para sermos eleitos como o podcast mais elegante, mais, sei lá, qual é o prémio daquilo? O prémio do público, não sei. O prémio do público, portanto. Estamos nomeados na categoria do jornal público. Vamos falar assim. Exatamente, pronto. E sim, então, mas não sabemos qual é o prémio, não é mesmo? Pois, o prémio pode ser um fornecimento anual de compalpeira para tu banhares lá dentro com as vespas, não é? Maluco, doido com as vespas, com a vespa asiática, ele é doido com aquilo. Um papelzinho dobrado a dizer parabéns. Sendo que era engraçado fazerem um festival destes entre Almada e Alverca, deve ser para Alcoentes. E irmos lá nós receber o prémio. Engraçado. Todos nus. Pronto. Só, e... não, de camisola do. Com o brasão abençoado. Reparem que isso sim era o cúmulo do salão de festas, pá. Era engraçado. Ora, aí está. Mas, essa piada, é verdade. Coisas da bola à parte, obrigado a todos. E pronto, o mérito de nós estarmos nomeados é todo vosso. Da malta que foi lá a votar. E se nós perdermos, também a culpa,
A culpa também é toda vossa. O que é que a gente tem a ver com essa merda? Vocês é que votam ou não? A culpa não é do Cavani. A culpa não é do Cavani. Percam. Fracos. De qualquer maneira, podem ir a público.pt/pods, P-O-D-E-S, e botar na malta para ver se conseguimos lançar mais um podcast fantástico. Botando, porque as outras pessoas têm todas Patreons e apoios institucionais e não sei o quê. O vencedor será colocado numa sonda que vai ser enviada para Plutão num futuro próximo com um episódio só a dizer bem do Marega. Nós que pode muito bem ser este. Prometemos tentar. Mas alguém alguma vez disse mal do... Hã? Não. Ah, então, está lá a ver. Muito então... menos hoje, não é? Vamos passar para a bola. Let's believe. Vamos passar para a bola. Há ali uma altura durante o jogo do Rio Ave, o jogo de Vila do Conde, que estava... Em que a bola é atirada para o nosso Moussa. E ele tenta... Ele, eu não sei que tipo de conniption é que lhe deu, porque ele tentou adiantar a bola. Ele estava a 3 metros da linha. E adiantou a bola como se estivesse a 30. E a bola saiu ali e ele ficou... Ah, raios! Isto o mesmo gajo que tinha marcado o golo e que tinha feito uma boa primeira parte. É isto, não é? Nunca vai passar daquilo. Eu acho que o rapaz tinha coisas combinadas na pova. E estava a pensar, isto está mais ou menos feito e eu vou andando. Estava virado para ali, olha, já vou. Não, porque ele é a pessoa, como se viu em Guimarães num certo dia, para quando tem cenas combinadas e se quer pôr a andar, se virar para a bancada, para a família e dizer, vamos embora. Siga. Portanto, não me parece que ele tivesse coisas combinadas. A Vespa está a caraças. Está a gresta hoje, creio. Está a furar, está a passar no baço agora. Está maluco. Está-se a roçar ali. Bom, então, cantinho. Conta lá, Vassal. Oi. O que achaste tu da nossa vitória? Importante, muito importante. E já veremos se justa em Vila do Conde. Pá, justa a mim parece-me, não é? Porque, apesar de tudo, apesar das oscilações e das diferenças onde já lá vou entre a primeira parte e a segunda, pareceu-me que nós tivemos, no cómputo geral, melhores. Agora, aqueles finais não podem acontecer, não é? Quer dizer, aqueles últimos 20, 30 minutos foram desesperantes, não é? Nós não podemos pensar no Rio Ave como uma espécie de Liverpool, não é? A gente não pode pôr 11 gajos atrás da linha da bola a defender assim, tipo, opá, vamos ver se garantimos o resultado mínimo e tal. Aqui com a posse de bola toda do lado deles e eles todos a fazer o ataque e nós não termos bola nenhuma. Epá, aí eu achei menos bem. Quantas oportunidades é que eles criaram? Uma. Nesse tempo todo. Sim, está bem. Eu não estou a dizer que não foi bem defendido. Agora, não podes é reduzir-te a isso, não é? Nem eu estou a dizer que concordo. Estou só a lançar isto para a discussão. Sim, está bem. Foi funcional, não é? Achei que sim. Mas também foi um risco daqueles, porque a parte fortuita da coisa acontece, não é? Nem sempre a gente tenha... Esse plano não é propriamente infalível. Claro, ficas à mercê de um ressalto, de uma bola parada. Um ressalto, uma coisinha. Ficas à mercê de 64 centímetros. 64 centímetros, olha. Pá, deixa lá a minha pila, meu fogo. Caraca, sempre... Oh. E é esta e outras grandes... que nos fazem merecer mais do que os outros todos. público.pt/pods. É o nosso selo de qualidade deste aqui. Qual daqueles gajos? Nenhum, caralho, nenhum. Diga-me um podcast que falte pilas. Nenhum, caralho. Olha, ainda bem, cara. Olha, ao menos ainda não falámos de filatelia. Mas já vamos falar de selos. Já falamos de selos de qualidade. Sim, mas ficamos à mercê de 64 centímetros, seja... Mas olha,
E, mas porquê que, Alberto Aquini, já agora, porquê que tu achas que aquilo se passou? Eu tenho uma visão muito, muito pessoal deste jogo, porque me enervei-me um bocadinho. Se vocês não sabem lembrar, mas ano passado eu vi este jogo na Malásia. E foi um jogo que eu vi de manhã, depois do jogo ter já ter jogado na noite anterior. Deixei o jogo a gravar, copiei o jogo para lá. Oh, Vassal, acordei Vassal, às 6 da manhã. Vassal, quando ele tiver a falar, quando ele voltar a falar disto, depois liga-me, está bem? Que eu já venho. Oh. Não, continua. Há um prélio. Deixa-me chegar lá. Deixa-me acabar. Há um prélio. That's what she said. E de que maneira? E eu vi este jogo na Malásia e foi aquele jogo estúpido do 2-0. Ah, não percebeste a minha ótima interpretação do doutor Eduardo Barroso? Pá. Deixa-me acabar. Pronto. Aí eu pensei que ele estava aí, ao teu lado. Fiquei agora surpreendido de ele não estar. Eras tu, meu. Não tínhamos convidado. Fiquei. Ah! Que? Muito bem. Público.pt/podes. Querem ter imitações de famosos sportingistas no meio de um podcast do Futebol Clube Porto? Venham lá, culpa é do Cavani. Você é uma merda, percebe? Você é uma merda. Você não se percebe. Você é um desastre. Alguém maçai-me aquele gajo. Ele anda a comer a vespa, meu. Tu não fumes a vespa. Tens uma vespa a passar-te uma vespa no esófago. Quer dizer, eu sou o único do podcast que é completamente clean, que não fuma nada, meu, e nem vapor, nem coisa nenhuma, e vocês mesmo aqui falarem fumar vespas. É, eu já não vapo nada, meu, já me deixei dessas cenas. Epá, bem, isso já não é um prélio, isso não é um prélio, é um prélio. Continuando, este podcast estava um pouco só a dizer, afinal não, enganamos aqui no papel, era a culpa do Cabral, não é do Cabral. Esta gente divaga muito, esta gente não vai ao assunto, ela para o vício. Ora, o que resultou em quê? Estava na Malásia. Estava lá o Mamalai, sim. Estava lá o Mamalai. E, opa, pronto, foi um jogo nervoso ano passado. E este ano eu temi que as coisas fossem pelo mesmo caminho. E eu acho que sério também. E aquela entrada do Mbemba, depois de entrar o Taremi, foi exatamente isso. Foi... O Sérgio, eu ia dizer a cagaçou-se, mas ele não se cagaçou. Ele foi conservador mais uma vez. E o Sérgio está a ir assim. O Sérgio está jogo a jogo a ganhar aos bocadinhos. Teve fezes. Está a estabilizar. Tipo, what? Não se cagaçou, teve fezes. Oh, olha-me. ele está a olhar para este campeonato jogo a jogo. Não está a agizar sequer o plano que nós tínhamos, acho eu. Acho que está a divergir um bocadinho daquele plano que nós pensávamos que ele estava a gizar desde o início. Ele está a microgerir. É um jogo e depois outro jogo e depois outro jogo. E cada jogo vai ser este tipo de hesitação entre o jogo direto, rápido, prático e a entrada muito forte que temos em jogo. E depois este a incapacidade de fechar e depois a cagarrice. Assim, a meio das segundas partes, nós temos, para não dizer no início das segundas partes, nós temos caído a pique. Não sei se é parte física, se é parte mental, se os jogadores desistem. A equipa parece mais estável, mas ainda assim cai. E o treinador está a cair um bocadinho com ele. Que é surpreendente, mas eu tolero. Especialmente neste jogo, tendo em conta o histórico do ano passado. Achas que é uma questão de sabedoria? Achas que... Que é porque não se sabe mais? Que é porque não se está confortável no modelo? O que é que tu achas? Se tu reparares, ele não muda muito a maneira de jogar. Ele desce bastante as linhas. Ele tem descido bastante as linhas. E tem povoado a zona central para tentar suprir alguma falta de entendimento, alguma falta, se calhar, de ritmo. Eu ainda outro dia lia o 4-4-2 que ele joga e disseste continua treino. A jogar. É, tu? também pode ser. Que está a ser afetado pela vez.
Mas eu li outro dia e acho interessante pensarmos nisso. Um 4-4-2, como o que o Sérgio usa, é acima de tudo uma tática que depende muito das parcerias e depende muito dos entendimentos de pares, depende muito do entendimento dos centrais, depende muito do entendimento dos médios centro, depende muito do entendimento entre os laterais e os médios ala, entre os dois avançados. E quando as coisas não quer dizer que eles não se entendam, mas quando não há frutos desse entendimento, quando se vê que está a haver um jogador que não está a conseguir acompanhar o adversário, ou quando está a haver outro que não está com pernas sequer para pegar na bola para ir para a frente, o Sérgio regressa sempre àquele default de enche. E enche a zona à frente do defesa, e enche, se for preciso, nas laterais. É conservador. E temo que seja um bocadinho só disto, que vamos ver até ao fim, sempre que ele se vira um bocadinho à norma. Vocês não veem isso? Não veem que ele regressa sempre a uma ideia muito básica de futebol quando se sente um bocadinho amedrontado durante o jogo? É simples. Seja o Rio Ave, seja o Rio Ave, seja o Liverpool, ele treme, amedronta-se e volta ao default. Mete mais um central, mete mais um trinco, desce as alas para trás e ficamos ali. Não, mas digam vocês, acaso, digam vocês. Não. Olha, eu não. Eu acho que o problema é o mesmo. É que creio que foi na jornada passada, ou coisa que o valha. Eu acho que ele tem boas ideias. Só que parece que ele tem a ideia ali, na hora, e depois há duas coisas que para mim são importantes. A primeira foi o que o Roberto Aquino disse dos entendimentos, e vamos lá ver. Nós não estamos propriamente a meio da época, nem vimos propriamente com uma equipa igual à do ano passado, ok? Portanto, eu admito, embora já tenha passado algum tempo, mas eu admito que ainda hajam ali alguns desentendimentos, não é? Que os jogadores ainda não se conheçam muito bem, porque não se conheçam muito bem, não. Têm que se conhecer muito bem, mas que não se conheçam completamente. Algum tempo. Quase todos esses entendimentos que eu referi são diferentes. Quase todos. São jogadores diferentes. São todos jogadores diferentes. São todos. Danilo Uribe, diferente. José Luís Marega, diferente. Pepe Marcano, diferente. Corona. Quando tu tentas combinar o interior com o lateral ou com o ala, tens sempre ali um jogador novo. No meio daquilo. Exatamente. Podes ter Otávio Corona, mas o Uribe é novo. Não é? Podes ter Alex Telles, Danilo, mas vais ter se calhar Nakajima ou Dias, ou entendes? Tens sempre sim, um sim, sim, sim. E por aí, admito, não um desconhecimento, mas que ainda não seja a perfeição. Acho que há espaço para melhorar. Mas, sobretudo, acho que é isto, que há boas ideias, porque repara, o que o Sérgio tentou fazer quando meteu o Mbemba, e devia ter metido o Bruno Costa, porque eu mantenho esta questão sempre da coerência, não é? E eu não posso vir de um ano em que disse 10 vezes, 20 vezes, pá, porra, meto ao terceiro homem no meio campo para nós segurarmos o jogo e a bola, porquê que nunca fazemos isso? Não posso agora vir para este ano e dizer, porque o Mbemba podia ser o terceiro homem no meio campo, já lá vou. E eu acho que devia ter sido o Bruno, para nós termos bola. Mas o Sérgio, o que fez foi meter um Mbemba e andou meia dúzia de dias para trás, para o jogo da Taça da Liga, não é? Sim, sim. É que as coisas... ele fez aquele papel. Pronto, porquê? Porque não percebeu nadinha. Ele não percebeu nada. Nem ele, nem o Danilo, nem o Uribe. Não percebeu nadinha. Não percebeu que era outro jogo. Essencialmente. E quando ele meteu um... Bem, ele na flash disse que a ideia dele era pôr o Danilo e o Uribe a jogar mais... Obviamente, a ideia dele era... Okay, e pôr o Mbemba assim, tipo a 6. O Mbemba é o 6, sobe o Danilo e o Uribe e eu seguro a bola. O que é que não percebeu? Passo a explicar. Com isto não há bola. Não há posse. Não é? Porque o Mbemba até é um gajo que passa bem. Se calhar passa tão bem como o Danilo. Também não me parece que passe muito melhor.
Mas não são propriamente jogadores de posse, certo? Sim. Já o Bruno Costa é um gajo de ter a bola. É, pronto. Portanto, primeira diferença. Segunda diferença. O que o Mbemba fez no jogo da Taça da Liga foi, de facto, partir de uma posição de terceiro central. Olha lá, mas então onde é que está a conversa do Danilo a 8,5? Podemos. Sim, está bem. Posso. O Danilo a 8,5 joga a 2, certo? Joga a 2. O que também não tem posse, eu percebo. O Mbemba chegou lá, não é? E, ok, então eu primeiro encaixo aqui no meio destes três. E o Danilo olhou para trás e pensou, oh, mister, está ali o gajo, eu não tenho ninguém aqui a tocar, se eu avançar... mais 5 metros. Epá, não baixa. Opa, que vai, não faças público. Isso é não, não vão a público.pt. Isso é muito bom. Se eu avanço, mas a sério, se o homem. Danilo, a gente pede desculpa pelo Silva, nada dessas coisas. Dá bem ao cão. É, se o gajo avança a 5 metros e fica um buraco de cara, portanto, ele tem obviamente tendência a aproximar-se do outro. Quando ele se aproxima do outro. Acabou. Ficamos com os 7 gajos ali encostados, não é? Ou seja, é um jogo diferente, era outro jogo, não dava para fazer a mesma coisa. E quando o treinador tem que agarrar no Danilo e vem ali e explicar-lhe, epá, não, o que eu pretendia era não sei o quê, isso provavelmente quer dizer que havia de ter feito isso antes. Com que era, certeza. Olhem, se eu meter um Mbemba, o que eu pretendo é que vocês joguem e não vai acontecer. Será que ele não vai acontecer. Será não que vai. Não, pois, não sei, aparentemente pois, não, mas não vai acontecer. Essa é que é a verdadeira questão. Pelas características dos jogadores, porque se eu acho que o Uribe consegue ser um médio interior num esquema de 3 médios, centro, sim. Não acho que o Danilo possa ser. Acho que o Danilo pode jogar à frente do Uribe quando são 2, mas não acho que possa ser um dos vértices do triângulo quando são 3. A menos que seja ao contrário, invertido. E também me parece que foi isso que o Danilo pensou e, portanto, andou ali à procura do Mbemba para se pôr ao lado dele. Em resultado do que nós vemos com uma linha de 7 encostada na área. Pois, vai que se calhar aí o que o Sérgio precisava ter feito era ter treinado essa solução, não é? Não sei. Eu estou só a dizer o que eu vi. Mais nada, não é? Sabes que também pode haver a hipótese deles em campo. Exatamente. Organizado de uma maneira que não era bem o que o treinador tinha pedido. E não era o que ele tinha pedido. Não era seguramente, e isso parece que não era seguramente o que ele tinha idealizado. Não era seguramente o que ele tinha idealizado. Certo. Mas depois também concordo com o Berto Aquino, que ele olhou e pensou, ah, mas espera. Também, porque quer dizer, eu tiro Danilo, ponho o Bruno Costa e isto volta tudo ao inicial e eu já consigo fazer o que entendia, não é? Mas espera, isto também dá, assim também dá. E a gente é exatamente isso. É um isto também dá. Meto Dias e a gente ainda vai um piparote lá para a frente que alguém apanha, uma rega, o Dias. O Dias chegou a tocar na bola. Ainda vai fazer um... Sim, sim, um pouquinho, mas sim, sim. Mas tentou. Mas pronto, de resto, concordo convosco que pá, não nos podemos oferecer assim a um azar, a um ressalto, a meio metro de fora de jogo. Opa, no limite, a uma má decisão do árbitro, não é? Sim. A uma falta mal marcada, a um lançamento ao contrário, entendes? Um golo aos 85 minutos nessa organização era a morte do artista, nunca mais íamos sobretudo, conseguir fazer nada. Olha, com um ressalto à entrada e área e passar por cima do guarda-redes, onde é que eu já vi isso? Pois, mas sobretudo porque, não me parecia necessário, ou seja, o Carvalhal... depois disse que não, na segunda parte nós obrigamos, não é verdade que tenha obrigado, pelo menos eu não reparei nisso. De facto, ele entrou com mais avançados, mas não parece que nós tivéssemos sido obrigados, parece que nós nos oferecemos àquilo. Pá, não sei se, como Berto Aquino diz, porque a equipa quebra, não noto propriamente essa quebra, noto que não vem, acho que o banco não ajuda a que isso não aconteça. Se os jogadores recuam 2 metros e a seguir eu lhes dou um central, mesmo que queira que ele vá jogar para 6, pá, eles vão recuar 4. Não há nada a fazer, portanto, acho que o sinal é importante. E também não gostei disso. De resto, gostei da primeira parte, que a primeira parte foi competente, foi...
competente dentro do que é o nosso jogo. Dentro sim, sim, foi normal. Foi... Curiosamente, o Rio Ave, que eu estava à espera que fosse jogar a bola, não é? Foi apostado em fazer um jogo físico contra, pá, encantados da vida. Quer dizer, não foi bom. Não foi bom. Andou ali. Quando a bola chegava ao Nakajima, havia um bocadinho de futebol, mas de resto, pá, estávamos nas nossas sete quintas. E o Otávio? E o Otávio? Era a cabeçada uns aos outros, pum, pum, e a bola saltava e ressaltava. Sim, o Otávio, sim. E pronto, fizemos o nosso golo. E muito mérito, muito mérito à cobertura, à pressão alta que fizemos. E isso foi muito interessante. Obrigamos o guarda-redes a chutar várias bolas para fora, diretinha para fora. E isso foi bom. Eu gostei. Mas também pode ajudar a que na segunda parte a equipa tenha acalmado um bocadinho e não conseguia correr contra os Nuno Santos todos, que ainda andavam ali cheios de pica e cheios de força, não? Opa, talvez tenha sido. Com o corona a estourar. Sim, e tiveste pá, esse é um problema que eu vejo complicado. Tiveste uma primeira parte muito massacrada, ok? Sim, uma primeira pressão parte, sempre. Física, não, e com... Não foi só da pressão que nós impusemos e do facto do jogo ser muito físico, foi também pela quantidade de faltas e faltinhas e paragenzinhas e, percebes? Foi um jogo cansativo e isso provavelmente pagou-se também um pouco na segunda parte. Epá, é também por isso que adianto já Bahia para o Marega. Ora, ele aqui é exatamente disto que a gente então, precisa. Ele está um porco na lama, o homem. Está ali, maravilha. Claramente. Façam muitos destes que eu... Agora, o problema é que aparentemente a gente não quer jogar assim. Mas isso são outros 200. Para este jogo, pá, porreiro. Tirando as vezes que sai pela linha, porreiro. É bom para ele, não é? Pá, Bahia, continuo eu, até para isto não prolongar muito, que não é preciso. Bahia para Marega, pá, fez o que tinha a fazer, o jogo era para ele. O golo que marcou ainda foi melhor, porque no canto, qualquer um podia ter metido a bola lá dentro, mas o jogo era para ele, e para este tipo de jogos, nós, ainda bem que temos um Marega, porque, eu continuo na minha, se não tivéssemos um Marega, o Porto teria de apostar num estilo de jogo diferente, de uma forma mais consistente. Tínhamos de trabalhar mais, os jogadores tinham de trabalhar mais, o treinador tinha de treinar mais, se calhar, ou tinha de treinar melhor. Resta saber-se. Mas enquanto o Marega tiver batimento cardíaco, meu caro amigo, o 11 está ali. E estará. Bahia para o Uribe pela coordenação daquele meio-campo. Sim, mas eu acho que o Uribe nós... Bahia para o Uribe, tipo em 95% dos jogos que vamos fazer este ano. É possível, mas eu espero que ele baixe o nível então, para não dar um Bahia, porque... Okay. Então, sim, calma. Sim. Ah, é que esse foi um ok de... Então está bem, pronto. Não, se achas não, isso, concordo, sua concordo. Besta. Não, claro, concordo. Claro, não, claro, não, podias não concordar. É evidente, como diz o Silva, não é? A constância sim. Do homem não baixa muito dali. Né? Não é só a constância, porque o Herrera era constantemente mau e este era constante, mas bom. Constantemente bom, sim. É bom, o rapaz é bom, tem talento, tem capacidade de organização, tem inteligência a ler o jogo. Isso é uma coisa que eu valorizo muito, gosto muito desse tipo de gajo. Gostava fartou-se de jogar à... Eu disse que ele ia começar. Mas isso é parte física também e a parte de entendimento com o Danilo. Também isso vai precisar de continuar assim. Vamos esperar que ele continue. Quando chegar à área e começar a rematar a sério, vai ser giro. Vamos ver. Não tenho mais Bahias. Eu tenho um Bahia. Foi... Tenho um Bahia para Nakajima. Idem. Tenho um Bahia para Nakajima. Vocês estão a falar os dois e eu quero dizer os meus. Tá bem, força. Não, então eu vou só dizer qual é o motivo o qual dou, que acho que ele não fez um... Olha, não fez um jogo superlativo. Não fez. Mas... Vai, estás a pôr a fasquia muito alta em relação aos outros, não? Não, Bahia para Nakajima, porque conseguiu ainda assim ser o tipo que deu algum perfume ao nosso... que jogou um bocadinho à bola, mesmo no meio daquela primeira parte. Ok, no meio daquelas faltas todas, no meio daquele confronto físico das segundas bolas, e ainda assim ele conseguiu, isso quer dizer que ele deve ter avançado para aí um nível, deve ter derrotado o boss do primeiro nível
do Sérgio Conceição e, portanto, já deve ter avançado para o treinador um nível. É positivo. E, sobretudo, é positivo perceber que, por exemplo, ao contrário do que vi no Oliver, em que quando ele chegou àquele ritmo de anão furioso, acho que perdeu muitas das qualidades que tinha, o Nakajima conseguiu. Para mim conseguiu, ainda que a espaços, porque também só há espaços é que deu para jogar à bola, porque depois havia muita falta. Mas por isso, Bahia para ele. Mais para ele do que para o Otávio. Mas também é porque eu embirro um bocado com o outro, não é? Bem, vou começar pelo fim. Bahia para o Nakajima, por causa de tudo o que o Silva acabou de dizer. Não tenho culpa. Eu ia dizer a mesma coisa, está dito. Bahia para o Marega, também porque conseguiu chegar ao fim e dizer não vou tirar a bola outra vez contra a malha para tentar não sei o quê, vou segurar a bolinha para acabar o tempo. Olha, eu lembro-me disso, isso foi espetacular. Que eu fiquei espetacular, o gajo vai para a linha. Como é possível? Parece, eu vou-vos contar uma cena, parece aquele story da Marvel, quando o Hulk ganhou inteligência, então ficou o Hulk inteligente, que era assim uma coisa espetacular. Tipo, força toda, não sei o quê, e depois a inteligência a acompanhar. Portanto, o Marega está a ganhar qualidades futebolísticas. Ele já no outro jogo tinha tentado criar jogo e fazer passes e distribuir e tal. Cada um com aquilo que pode e sabe, não é? Evidentemente, não vamos dali inventar um deco, mas estou a gostar de tentativa de evolução de Marega, e nestes jogos, como diz bem o Silva, é o peixe na água. Bahia para o Uribe, por tudo que também foi dito, e pronto, está, para mim está feito. Os barões, só sabes copiar, tu é só copiar, quer dizer, não há uma ideia única tua sozinho. Queria, mas vocês não deixam. É muito triste isto. Os barões, acho que posso ter ideias únicas e originais. Dá-lhes, vamos lá. Pronto, começa já tu com os barões, que é para... Pronto, Baroni para o filho do Nuno Almeida, não é? O Adrian Santos, que distribuiu o pau e nunca viu um amarelo até ao fim. Viu, acho que foi só nos últimos minutos, que é a oscilação do critério disciplinar é um sinal de nepotismo. Ele só pode ser realmente filho do Nuno Almeida, do árbitro, porque de facto aquilo não fazia sentido. Um grande Baroni para as constantes atrasos para o Marquezine quando estávamos em ataque, não consegui perceber. Uma coisa é nós passarmos a bola a um guarda-redes que sabe jogar com os pés para organizar, não sei o quê, outra coisa, ou para aliviar, outra coisa é tentar, pá, não sei o que é que foi aquilo, nomeadamente o Corona passou a bola para umas 15 vezes para o Marquezine. Eu sei que não foram 15, não me fodam a cabeça, mas deu uma ideia de que é que foi isso, foi muitas vezes. O Baroni para esta organização desorganizada que a gente esteve a falar, não é? Que não cumpriu, mas que sirva de exemplo e que também sirva de evolução. Eu continuo a ser crente e a acreditar na evolução da equipa. Malta? Havemos de ganhar uma cauda um dia destes. Mas deixa-me só acrescentar uma coisa já agora, e só por questão de... Rapidinho. Do meu ponto de vista, justiça. Eu... Conforme disse, teria feito o mesmo tipo de substituição e, em vez do Mbemba, teria colocado Bruno Costa. Ok? Ou teria invertido aquele triângulo e teria colocado o Uribe lado a lado com o Danilo, até porque se entenda, e teria colocado o Baró como um 10 puro. Percebem? O Baró está mais que lesionado, amor. Bora, eu estava todo partido, mas estás a brincar? Era, não estava lá sequer. Não, não. Tenho o tornozelo virado ao contrário, graças. Olha, mas pronto, Baró, eu estava a sonhar, O Baró de muletas ali, tipo. E eu é que normalmente falho estas coisas. Pronto. O Baró é tão bom. Silva bebe. Posso acabar. O Baró é tão bom que até naquele estado. Tinha lugar para mim, porque isso sim é uma aposta na formação, não é? Cá agora isso, claro, jogar, claro, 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 claro. Não,
Não arranjei mais. Não, tem razão. Esqueci. Caguei. Mas dava para pôr o Otávio. Não interessa. Mas outro que não fosse o Mbemba. However, se o jogo, apesar disso, tivesse corrido da mesma forma, estávamos desgraçados. Porque o Mbemba foi muito importante que aquilo tivesse corrido bem. Foi muito importante. Fez cortes importantes, posicionou-se bem, tirou bolas que eram muito perigosas. Ele foi muito importante, apesar de tudo. E depois eu compreendo o apelo, eu compreendo o apelo da multifuncionalidade do Mbemba, né? De poder ir para central ou para lateral, consoante o que fosse necessário. Né? Isso dá um dinamismo diferente. Ah pá, e falta-me o maior Baroni de todos, que é o Manafá, cara. O Manafá devia ter a licença revogada. Ponto final. Obrigado. Vou tirar a carta ao homem, caralho. Havia de ir fazer um podcast de filatelia forçado. aquela moto não está na grande coisa. Ele e uma vez para a asiática. Pronto, estás a ver. Muito dava bem. Mais dava mais a tomar a defesa direito lesionado. Nada podes querer. Um gajo chegar ao ponto de dizer: meu Rui Carreira, que fazias de lateral direito. Não, mas não faz nada. Jogo. Jogo da Holanda, rapidinho. 11. Jogo da Holanda, 11 para a Holanda. Epá, eu acho que vai ser o mesmo. Aliás, eu, por acaso, não sei. A única alteração que eu acho que vai acontecer é a saída do Naka de início para entrar o Dias de novo. Okay? Era exatamente o 11 que eu ia avançar. Talvez uma Manafá resto... do Corona se não houver Corona. Pronto. Epá, eu não acho justo. Ok. Acho não, que é só porque é um jogo diferente. Só porque... é um jogo europeu, é um jogo que tu vais jogar fora contra uma equipa que pode não ser grande coisa. Sim, é mais para isso. É isso que eu penso. Vem de uma vitória gorda e que vai... Porque acho que eles ganharam 5-1, ou coisa que valha. Que é mais ou menos os mesmos que vão levar. Mas acho que eles, holandeses, não vão ser tipos com muitos cuidados e, portanto, vai haver ali muita costa verde, plural, e talvez o Dias possa fazê-lo de forma mais eficaz que o Nakajima. De início, se nós estivermos em vantagem, temos todas as vantagens em colocar o Naka porque vamos ter mais bola, digo eu. Está bem, consigo viver com isso. Está bem. É esse teu ano também, Vassalo? Então, concordo. Se o Vassalo aceita, já posso ligar ao Sérgio e dizer que já tem equipa. Pronto. Meninos, um bom. De ti ninguém quer saber, não é, Alberto? Eu, como não, o meu 11 é o 11 que o Silva tinha, é o mesmo. É com o Dias em vez do Nakajima. Pronto. Tu não ouves, pá, tens a vez para onde? Na cóclea? In the cochlea. Vai estudar o teu mastoide, ou blá. Vai levar no colo. Cumprimento só Eduardo Barroso. Deixa-me acabar. Bom, o resto de semana, juventude. Até que... O resto de semana, malta. Até depois do jogo da Holanda. E obrigado mais uma vez por votarem nestes malucos. A gente agradece. Até logo. Um abraço a todos.